Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. O meu nome é Diá, eu sou artesã e hoje eu estou aqui para apresentar mais um projeto meu para vocês. Mais um projeto de reciclagem para a gente poder deixar o nosso planeta mais sustentável, né? Então, bora lá comigo? Vamos lá que eu vou te mostrar? Então, vem! Bom, pessoal, olha só, um toco de madeira muito pesado, até difícil de levantar. Olha que grosso que ele é. Quatro ripas de madeira. As ripas, a gente tem que ser maior que o cabo de vassoura, tá bom? E agora eu vou pintar elas e o toquinho também. Olha só, pessoal, as madeiras já estão todas pintadinhas, olha só. Já secou. Então agora nós vamos começar a montar o nosso suporte. Olha só, esse aqui é bem grosso, ó. Tá tudo em ordem, agora é só pintar. Só pintar não, só. Nossa, gente, olha, eu não pintei isso. Ficou sem pintar esse pedacinho. Mas não faz mal, depois eu pinto. Nem tinha percebido. Mas agora eu vou é furar, né? Vamos furar as madeiras. As ripas. Que não deixa de ser madeira, né? Então vamos lá. Bom, pessoal, olha só. Fiz quatro furinhos em cada madeira, nas quatro, para poder pregar o preguinho e pregar na base. Tá bom? Olha só. Fiz com a furadeira, né? E é isso aí. Vamos embora. Bom, pessoal, já deixei a tábua aqui, né, retinha, já pra gente pregar ela aqui na base, tá? Aqui é a madeira mais grossa e aqui tá a ripa. Então vamos pregar agora. Assim. Pregar um preguinho em cada madeira, só pra marcar. Depois eu. Mas foi. Deu uma amassadinha, mas foi. Agora eu vou pregar do outro lado. Bom, olha só, pessoal. Olha como já tá ficando bacana, tá vendo? Ó, bem alto, né? Porque é pra pôr vassoura, então é o tamanho de um cabo de vassoura aqui, né? Agora, o que que eu vou fazer aqui? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. As madeirinhas de cima aqui, ó. Né? Tá uma embaixo da outra. Porque, ó, uma é maior que a outra. Eu nem vi, gente. Nem percebi que tava maior que a outra. Porque eu achei que a ripinha. Era que eu tinha cortado e não tinha percebido. Então, eu vou ter que cortar essa daqui também, né? Pra ficar igual. Aí, eu vou pegar o serrote e vou cortar essa daqui. Bom, gente, olha. Eu tenho a serra tico-tico. Só que até para cortar uma madeirica de nada, até pegar, até ligar, até desligar o outro, ixi, Maria, né? Então é muita coisa para guardar, é muita coisa para ligar. Então o serrote numa hora dessa é mais rápido, tá bom? A não ser que a madeira seja muito dura. Aí. Bom, pessoal, eu fiz uma marquinha aqui, ó, na madeirinha de cima e coloquei uma embaixo da outra para sair o furinho no mesmo lugar, tá bom? Agora eu vou ligar aqui a furadeira. Pera aí, deixa eu colocar ela na posição certinha aqui. Um furo. Eu furei as duas já, tá, gente? E o outro agora aqui, ó. Deixa eu ver se aqui mesmo. Vou colocar um pouquinho mais pra cá. Agora do outro lado. Pessoal, para não sair da posição, eu coloquei dois preguinhos aqui para eu poder pregar do outro lado, porque na hora que eu estiver pregando, pode sair da posição, aí vai ficar torto, né? Aí não vai dar certinho. Então já coloquei os dois preguinhos aqui, ó. E vamos que vamos.
furado está. Agora vamos lá. Olha só, gente. Aqui, ó. Os preguinhos já tá em cima aqui da madeira. Agora é só pregar. Aí eu vou pregar aqui. Ó. Aqui tá fora, mas depois eu puxo a madeira, né, para ficar retinho. E agora é só martelar. Aqui nesta e depois eu ponho a outra. Então vamos lá. Bom, gente, já preguei uma, ó, dos dois lados. Olha, ficou bem firme, bem legal. Agora eu vou pregar aqui, ó. Desse lado aqui. Então deixa eu já pegar aqui, ó. Já colocar do jeito, né? Para poder pregar. Bom, gente, ó, pregado está os dois. Deixa eu virar ao contrário aqui para mostrar para vocês. Olha só. Que legal que ficou. Bastante alto, tá vendo? Ó? Ficou bacana, né? Agora vamos levar lá para testar, para ver se dá certo. Né? Então vamos lá testar para a gente ver se funciona, né? Então vamos lá. Olha só, pessoal, a minha lavanderia. Olha só. É pequena, então para pendurar aqui uma vassoura é complicado, né, ó? E olha só o aglomerado de vassoura que fica aqui nesse canto. Aí eu resolvi fazer o suporte, porque não tem como pendurar, né, gente, ó? Né? Dá para pendurar meia dúzia só, mas essa tonelada de vassoura é complicado, né? Então, por isso mesmo que eu fiz o suporte. Então, vamos ver se vai dar certo agora, né? Então, deixa eu já ir tirando essas vassouras aqui. Vamos ver se vai se dá certo, né? Olha, gente, tá dando certo o negócio aqui. Deixa eu pegar aqui outra. Virar ao contrário. E tentar encaixar aqui. Encaixa aqui. Ixi, acho que isso aqui não vai caber não, porque o pão é muito grande. Vamos ver se vai dar certo. Porque eu fiz a medida padrão da vassoura, né? Só que essa daqui é gigante, ó. Mas vamos ver se eu consigo. Vamos ver se eu consigo pôr esse. Não, se não, não, né? Se não, ó. Ó, pra você ver que ele é bem maior. Olha, gente, ele é bem maior, ó. Olha lá. Tá vendo? Mas eu deixo ele no meio. Eu deixo ele no meio ou na ponta, né? Sei lá o que eu vou fazer. Mas se eu colocar ele aqui, ó, mais pra cá, ele vai ficar... Vai dar certo. Só que eu vou tirar ele um pouco, vou deixar aqui. Deixa aqui, pegar. Nossa, esse daqui tá velho. Esse pauzinho aqui desse rodo tá... Mas vamos lá, né? Vamos pôr tudo. Vamos ver se a gente consegue colocar todos. Ixi, ainda tem espaço pra cá. Tem espaço pra lá. Nossa, essa vassourinha aqui tá bem velhinha também. Mas ele é boa pra esfregar. Fica aqui, eu vou pegar fora não. Aqui, pronto. E aí, por último, eu coloco esse daqui. Ah, não tem mais uma vassoura, peraí. Olha aqui que jeitinho vai caber todo mundo, hein? Só dá um passinho pra frente. Um passinho pra frente. Vamos todo mundo dando um passinho pra frente. Pra vocês verem que eu já andei muito de ônibus, tá lotado. Não foi só de ônibus lotado. Então você entra... Olha, gente, cabe todo mundo. Eu não vou sair daqui enquanto não... É, pôr todo mundo pra dentro. Então, um passinho pra frente. Vamos lá, um passinho pra frente, vai dar certo, todo mundo vai embarcar nesse trem, todo mundo embarcando nesse trem, vamos lá, com um passinho pra frente. Nossa, dava uma raiva desse passinho pra frente, não cabia, a gente não conseguia mais nem se... Passou já, graças a Deus, passou, vamos relembrar isso não, né? Pronto. E esse daqui, né?
Esse daqui acho que sobrou, ou a gente põe ele lá no canto. Vou tentar enfiar ele aqui no canto. Vixe, Maria. Vixe, deixa ele assim, vai, depois eu vejo. Mas, ó, gente, olha isso. A organização aqui das minhas vassouras. Que lindinho que ficou, né? Tudo arrumadinho. É isso, gente. Se vocês gostaram do meu suporte aqui improvisado, já vai deixando o gostei aí. Se inscreve no canal quem não é inscrito. E quem é inscrito, comente, né? Comenta alguma coisa aí. Então, até mais. Um abraço. Fiquem com Deus. Fiquem em paz. Beijão. Tchau, gente.